A paz do Senhor Jesus Cristo. No programa Visão e Resgate de hoje, tudo sobre a festividade da Assembleia de Deus Jardim São Luís, lá no Tanquinho. Festividade foi uma benção, onde o pastor Everaldo pregou a Santa Palavra de Deus. E ainda a nossa viagem a Baguari, distrito de Valadares, na Igreja Visão Missionária. Lá teve consagração de obreiros, teve palavra, e o pastor Edson Pires falando sobre o curso de teologia do Ciforme. Foi uma bênção. Que Deus te abençoe.
disponível a estar louvando o Senhor com o seu hino em nome de Jesus. Doce pra glória de Deus, vamos ficar de pé, irmãos. Porque de pé é fácil, né? De pé.
eu receber a minha vitória. E nessa noite é a noite de você receber a sua vitória. Nessa noite tem bênção, tem vitória, tem socorro de Deus, tem cura divina, tem transformação, porque Jesus está nesse lugar. Não se esqueça, hoje é a noite da oportunidade, em nome de Jesus. Amém. Seu carro merece o que há de melhor. Por isso, leve-o na Autoelétrica Isaías. Trabalhamos com os melhores profissionais em serviço elétrico, venda de peças e baterias, instalação de alarme, trava, câmara e sensor de ré. Autoelétrica Isaías, Avenida Gorazil José da Silva, 53, Pedra Branca, em Guidoval. Telefone 32-3578-1942. Na hora de comprar medicamentos com atendimento especializado e ótimos preços, vá direto na Drogaria do Osmar. Funcionamento de segunda a sexta de 7h30 às 19h30 e aos sábados até às 13 horas. Entregas em domicílio pelo Disque Saúde 3531-5579 ou 99830-243. Rua Vereador Benedito Augusto Vieira, 455. Loja B, bairro Vila Casal, em Ubá. Vamos dar para virar aqui o nosso amado pastor lá de Guidoval. De todas as coisas, mas o homem de Deus está aqui. Deus preparou essa noite para mim e para você receber da parte do Senhor. Tomado seja o nome do Senhor. Chega as nossas mãos para cá, irmão. Em nome do Senhor Jesus. Feche os seus olhos e abre o teu coração nessa noite e Deus vai falar contigo. Senhor, Deus e Pai, em nome do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, Pai, prepara o nosso coração, a nossa mente, o nosso ouvido para ouvir mais uma vez. Amém. Me sinto honrado diante de Deus por esta viva oportunidade, mas também temeroso, porque nós estamos falando aqui da palavra de Deus. É. Vamos ler aqui o versículo tema da pregação desta noite, Abacuque capítulo 3, versículo 2, é isso, né? Vamos repetir aqui, o contato é 3, nós vamos repetir aqui, Abacuque 2, versículo 3. 1, 2, 3. Ouvi, Senhor, a tua palavra e temi. Aviva, ó Senhor, a tua obra no meio dos anos. E no meio dos anos a modifica. Na ira, lembra-te da misericórdia. Glória a Deus, poder aceitar em nome de Jesus. Né, irmãos? Necessário para os últimos dias, né? Porque a Bíblia diz que nos últimos dias o amor de muitos fiariam, aleluia. Muitos voltariam para trás, aleluia. Muitos deixariam de crer nessa palavra, aleluia. Por isso, este homem, aleluia, clamou a Deus por um avivamento, aleluia. Avivamento. O profeta Abacuque diz: ouvi a tua palavra e
me levanto e disse para alguém: olha a situação, olha como está, que põe de joelho. Então o Abacuque começa a descrever: Senhor, a situação é o teu povo, aleluia, que é povo de Deus, aleluia, por mais difícil que tenha passado a situação, aleluia, Deus ainda é meu socorro, aleluia. Ai, Deus. Olha a situação, Senhor, do teu povo. Olha, Senhor, faz alguma coisa, Deus. Aí ficou difícil, aquele homem pediu algo meio complicado para Deus. Então, Deus, age. Tu nunca vê o sofrimento. Deus, socorre o teu povo. E a Bíblia diz que os caminhos de Deus não são os nossos caminhos, e os pensamentos de Deus não são os nossos pensamentos. Às vezes nós queremos que Deus haja. Deus, eu quero que faça assim, ó. Eu quero que faça assim, assim, assim. Aleluia. Mas Deus não pensa como eu penso. Deus não pensa como você pensa. Aleluia, Deus. Fala para o irmão. O avivamento vai vir, mas é do jeito que Deus quer. Não é do jeito que você espera. Ei, irmãos, eu não sei o que vocês estão esperando aqui nesta noite, mas Deus tem uma palavra para mim e para você nesta noite, neste lugar.
da Bíblia. Mais que o livro da Bíblia. E você precisa aprender essa oração, porque a aflição vai vir, um momento difícil vai vir sobre a tua cara, sobre a minha cara, sobre a tua igreja. É porque Deus quer preparar um povo animado para o arrebatamento. Não espere, calmaria, levanta as mãos. Não espere.
batalha do amor. Antes de você falar, eita, irmão, é verdade, ele é avivado, olha lá, olha lá. Você fala, deixa eu ver como é que está a vida dele, aleluia, aleluia. É, irmão, muitas vezes convida, me perdoe que eu vou falar, convida o pastor, o pregador, né, porque ele é avivado, aleluia, ele levanta a igreja, ele põe a igreja de pé. É, irmãos, cuidado, a Bíblia diz que o povo de Deus está se preparando para ir à guerra, e a arca do Senhor estava lá no meio deles. A arca estava lá, e a Bíblia diz que estava o avivamento lá. Nós estamos perdidos. Olha o barulho de avivamento lá. Olha lá, olha lá. Nós vamos ser destruídos. Mas de repente, Deus falou assim: esforçai-vos, filisteus, porque essa batalha eu vou dar para vocês, essa guerra. Sabe por quê, irmão? Tinha muito barulho, mas Deus não estava com eles naquele momento, porque estava muito com a obediência da palavra de Deus. Vamos cantar a Deus um avivamento genuíno.
as irmãs da Dona Rosa, eu agradeço a minha rica oportunidade. Em nome de Jesus, e palma para Jesus. Se você procura peças para utilitários e caminhões, o lugar certo em Ubá é Carneiro Autopeças. As melhores marcas com preço e condições de pagamento para melhor lhe atender. Venha e faça-nos uma visita. Rua Camilo dos Santos, número 76, no centro. Telefone 32-3532-1344. Não há nada melhor.
nas orações. Tem muito tempo. Tem muito tempo que eu não escuto você orar. Estou meio com saudade das suas orações. Quero eu livrar o seu coração. Abre e demorada. E você vai entender o tamanho do Deus que é você na sua vida. Querendo, faça o curso teológico. Quero agradecer a todos, agradeço o pastor Júnior, o evangelista Jorge, nosso pastor, Deus continue te abençoando. Isso. Todos vocês, em nome de Jesus, pastor Frank, não pediu esforço. Por que, irmãos, devemos ser crente? Diz a Bíblia que nós estamos rodeados de uma grande nuvem de testemunho. Conheci o pastor Frank, começamos a conversar. E não falei para ele que eu morava em Baguari, falei em Governador Valadares, pois é mais fácil, até as pessoas que às vezes trabalham fora de Baguari, eles falam, eu moro em Governador Valadares, que é mais fácil para as pessoas entenderem. E fomos conversando por alguns meses. Depois eu falei para ele que mora em Baguari, ele me disse, eu tenho dois sobrinhos aí. Já pensou se eu não fosse crente? Já pensou se eu fosse trambiqueiro? Andasse comprando um carro por 5 mil, vender por 10 e falando que não estou ganhando nada e outras coisas mais, o sobrinho deles tinha falado assim, ó, rapaz, vai perder a sua viagem, aquilo é trambiqueiro qualquer tanto. Então devemos ser crentes, irmãos, aonde nós estivermos. Onde eu pastoreava antes de vir para cá, os irmãos vieram aqui. Eu dei liberdade, irmãos, pergunta quem é o pastor Edinaldo. Os irmãos vieram aqui pregar na campanha, a última campanha que fizemos. Eu dei liberdade, veio um empresário lá de São Francisco do Jataí, eu pastoreava lá perto, num lugar chamado Santa Rita de Tarumeri. Pergunta quem é o pastor Edinaldo, pergunta se eu coloquei as minhas coisas no caminhão e vim para cá corrida. Eu dei liberdade de perguntar quem é o pastor Edinaldo. Eu renunciei e vim por causa da minha família. A minha família estava morando aqui e muitas das vezes, irmãos, nós estamos fora fazendo missão. Estamos perdendo a nossa família. Família, na verdade, é esposa e filho. Estamos perdendo os nossos parentes. Igual tem irmão, pai, mãe. Na verdade, fazendo, estou fazendo missão. Pois era meu sonho. Fazer missão, fui enviado para lá como missionário. E, na verdade, a minha família estava aparecendo. A minha irmã ficou alguns anos na igreja e não batizou. Após chegarmos aqui, ela veio da igreja estruturada. Conversamos e ela batizou. Muitas coisas estavam, Deus tirou. Então, irmãos, nós devemos, é papel nosso, é dever nosso colocar a nossa família dentro da arca. É dever seu colocar a sua família dentro da arca. Noé foi quem colocou a família dentro da arca. Eu devo colocar a minha família dentro da arca. Você também deve colocar a sua família dentro da arca. E eu já tinha sido, irmãos, fui ao diaconado da Assembleia de Deus, fui ao presbitério da Assembleia de Deus, e o pastor Flamarion foi quem fez uma oração forte por mim, orando, me dando a ata como pastor. E hoje eu fui ordenado pela nossa convenção, a Conilei, que significa Convenção de Igreja e Líderes Evangélicos de Minas Gerais. Eu tive com o pastor Flamarion algumas vezes no café da unidade. Foi ele quem me abençoou. E agora eu fui ordenado pela nossa convenção. Estamos ligados a ela. Amanhã é um grande culto de louvor e adoração a Deus. Mas de 9 aos meio-dia, nós temos um trabalho aí, um trabalho social. Corte de cabelo masculino e feminino, unha, sobrancelha, pula-pula e algodão doce e muito mais amanhã, de 9 aos meio-dia. Vá lá para cortar o cabelo, ah, pastor, quer fazer a unha, vai fazer a unha.
na quadra de esporte. A gente tem um valor bem simbólico para poder estar oferecendo para os obreiros, para os membros, né, da igreja, para poder estar fazendo nem que seja o básico em teologia. O básico em teologia é composto por 12 módulos. 12 módulos e a nossa instituição, ela oferece, nós temos, pela graça de Deus, nós temos o privilégio de estar oferecendo o material físico e todo o material teológico, né? Você faz a matrícula e juntamente com a mensalidade você já vai receber todo o material teológico, que são livros físicos, desde a introdução até o respaldo, né, do curso. No caso do curso básico, 12 módulos, 12 livros, duração de um ano, cada módulo uma prova e com direito ao certificado e a credencial e também um diferencial que é a carteirinha de estudante. Né, para quem precisa da carteirinha, que vai, que frequenta algum tipo de instituição que precisa de desconto, essa carteirinha te dá 50% de desconto, cinemas, teatro e outra coisa de aprendizagem, né, e etc, e mais algumas coisas. Nós temos vários cursos, desde o básico, treinamento de missões, médio em teologia e também o bacharel em teologia, que é o nível acadêmico, que aí já tem que ser formação, né, do segundo grau completo, nível médio, para poder estar fazendo este curso. Mas nada te impede de fazer um avançado em teologia, mesmo que você não tenha um grau muito avançado de escolaridade. E também nós temos o curso de capelania cristã, que é aquele curso que você recebe uma credencial e que te dá direito a instituições públicas e federais aí, né, em todo o Brasil, é lei federal de você estar frequentando instituições tipo hospitais, presídios, fazendo visita e fazendo missões, fazendo a obra de Deus. Amém? Nós temos ali alguns materiais, se os irmãos quiserem conhecer, os pastores quiserem conhecer, temos livros de reflexões, alguns livros, né, que são produzidos por nós mesmos, livros de reflexões aí para você estar além do material de teologia. São preços bem simbólicos para poder estar ajudando o ministério do obreiro se alavancar e estudar material de primeira qualidade, material bem desenvolvido, com todos com questões em meio a esse material e todas as dúvidas deste curso, né, do material que você recebe, do núcleo, no caso da formação de núcleo, todas as dúvidas nós esclarecemos para você, desde a matrícula até uma pequena dúvida que você tem
lá no meio da noite ou no meio do dia, na hora que você está estudando, você viu uma palavra lá que você não entendeu, você nos consulta pelo WhatsApp, por e-mail, pelo site, a gente está pronto para poder estar respondendo as suas dúvidas para você, né, não ficar em dúvida. O material de teologia, todo ele, desde o básico até o bacharel em teologia, ele é todo revisado e desenvolvido por nós, pela diretoria Cifom, para poder não ter muitas palavras confusas no meio da teologia, para poder não estar confundindo o aluno, para poder facilitar a vida do aluno, para ele poder estar aprendendo. Né? Existem algumas teologias sistemáticas, algumas teologias que usam as palavras meio complexas, você vai até aprender as palavras. Entendeu? Mas, porém, não dentro ali dos estudos, para você ter uma base melhor, para você entrar, está tudo traduzido, mas tem o dicionário completo dentro de todo o material para você estar ciente e formando aí, porque está escrito em Oséias, capítulo de número 4, versículo de número 6, o meu povo perece ou pereceu por falta de conhecimento. O cristão do século atual também perece, conforme já foi pregado aqui hoje, né? O cristão vazio deixa de ser cristão, né? Ele passa a ser um crente vazio, ele é pisado, ele é pisoteado, por quê? Por falta de conhecimento, por falta de estar cheio. Nós temos que ter sim a presença do Espírito Santo, nós temos que ter sim, muitas das vezes, né? O glória, o aleluia, falar em mistério, profetizar sim. Mas em primeiro lugar nós temos que ter João 8,32. Conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. O que é a verdade? É a palavra. Quem é a palavra? É aquele que morreu na cruz do Calvário para poder nos salvar. Então, temos uma frase muito básica, que é aquela que muitas das vezes nós falamos que teologia é estudo da carne, não edifica. Aquele que fala isso é aquele que quer somente bênçãos de Deus e não quer conhecer Deus. Porque a palavra teologia significa estudo da palavra de Deus, ou seja, conhecer a Deus mais profundamente. Então nós temos que conhecer a quem nós servimos. Vocês não conhecem o pastor que vocês servem? O pastor que vocês servem? O pastor que prega para vocês? Então vocês têm que conhecer além do pastor, que é o pastor dos pastores, que é o pastor que na qual ele prega a palavra dele, que é Jesus Cristo de Nazaré. Amém? Eu agradeço a rica oportunidade, uma grande salva de palmas ao pastor. Você procura peças para utilitários e caminhões? O lugar certo em Ubá é Carneiro Autopeças. As melhores marcas com preço e condições de pagamento para melhor lhe atender. Venha e faça-nos uma visita. Rua Camilo dos Santos, número 76, no centro. Telefone 32-3532-1344. Seu carro merece o que há de melhor. Por isso, leve-o na Autoelétrica Isaías. Trabalhamos com os melhores profissionais em serviço elétrico, venda de peças e baterias, instalação de alarme, trava, câmara e sensor de ré. Autoelétrica Isaías, Avenida Gorazil José da Silva, 53, Pedra Branca, em Guidoval. Telefone 32-3578-1942. Na hora de comprar medicamentos com atendimento especializado e ótimos preços, vá direto na Drogaria do Osmar. Funcionamento de segunda a sexta de 7h30 às 19h30 e aos sábados até às 13 horas. Entregas em domicílio pelo Disque Saúde 3531-5579 ou 99830-243. Rua Vereador Benedito Augusto Vieira, 455. Loja B, bairro Vila Casal, em Ubá.